našem otcu Čirilu. I on kaže hvala Isusu i Mariji. Jesus i Maria. Naša svjedočanstva. I sada će ouvir jedna udruga koja za svoj moto imaju da životu. Novo testemunho de uma associação que o seu lema é o sim à vida. A vida não nascida, na comunidade que se chama Comunidade da Mãe Crispina, que, de Medjugorje, que se ocupa de proteger a vida das raparigas, das mães, que, das raparigas grávidas. Em nome da comunidade, vai-vos falar a Susana. Bem-vinda. Hvaljen Isus i Marija. Louvado seja Jesus e Maria. U ime cijele naše zajednice. Evo i zahvaljujem svakome od vas koji ste došli ovdje, koji ste osobno meni. Eu saúdo-vos em nome da comunidade e dou-vos graças, dou-vos, agradeço-vos a cada um de vós. Por isto é um estímulo para, porque ver tantas almas que procuram o Senhor é uma grande alegria, é uma grande confirmação. Eu estou aqui para apresentar a nossa comunidade, a minha companheira Cristina e uma parte das nossas crianças e as nossas mulheres. Estamos felizes e agradecemos o Padre Marinko porque nos convidaram para a primeira vez. Se quiserem sentar para ouvirem o que fazemos. Tratamos de ser um lugar onde a misericórdia de Deus se instala, onde vemos mulheres, raparigas com situações muito complicadas da vida. E essa família de Deus que existe e que se ocuparia de elas no momento difíceis da vida. Desde há 5 anos que nós estamos aqui nesta região de Medjugorje e nós fomos aqui guiadas por este tempo. A irmã Bonifácia, que está connosco desde o princípio, a irmã Lídia, que teve o forte espírito, guia a comunidade e é uma mãe espiritual. A Vitália, que também com a sua experiência, que trabalhou dando... E vidite, nossas três leigas, o nosso gospodino, somos muito distintas e muito diferentes, mas que estamos destinados a dar ajuda a estas mulheres. As irmãs consagradas de um ponto de vista e nós como leigas a dar outro suporte. Cada um de nós pode dar o seu contributo. Primeiramente, na nossa casa, nós recebemos as mulheres grávidas, abandonadas. O nosso lema é sim à vida e estamos orgulhosas de que a nossa pequena comunidade, nós possamos dar o nosso contributo contra o aborto. O aborto é o grande mal de hoje e o mundo pode empacotá-lo, envolver o direito da mulher com muitas palavras bonitas, isso não é uma vida, pode
falsear muito a situação. Pode a mulher fazer o que quiser com o corpo, mas nós cristãos devemos saber que o nosso Deus é um Deus da vida, que Deus não é o Deus da morte. E cada criança concebida no ventre da sua mãe foi desejado por Deus. Se não foi desejado pelos seus pais, foi desejado por Deus. E acreditai-me, especialmente estes crianças que não foram desejados, que entre comas, que vieram casualmente, mas para o Senhor não há casualidades. Essas crianças são muito especiais. As mulheres grávidas abandonadas vêm ter connosco através do sacerdote, ou através das freiras, ou através do centro de ajuda social. E agradecemos a Deus por cada mulher que veio e que mudou de opinião e que ficou com este filho. Quando tinha-se. E muitas raparigas que passaram para a nossa casa nos últimos 15 anos, se vocês perguntarem a cada uma delas, elas dão-vos dizer graças a Deus que não abortei essa criança, porque eu consegui. Nesse momento, não era tão fácil na vida, Deus teve o seu plano e essa criança de converter-se no dom mais importante da vida. Não só nós, como comunidade, estamos a ser chamados a defender o dom da vida, mas cada um de vós, nas vossas famílias, nas vossas paróquias, nos vossos lugares de trabalho, se conhecermos alguém que se encontra numa situação destas, não, há muitas comunidades que podem ajudá-las de várias maneiras e que esta vida se salve. Porque durante estes últimos 6 anos, Deus, o que eu aprendi foi que Deus escreve direito por linhas tortas e nós não sabemos os planos que tem, os planos que Deus tem para cada vida. E eu convido a cada um de vós para que defendamos a Jesus e que defendendo estas crianças nos ventres da sua mãe, estamos a defender Jesus, estamos a defender a vida e estamos a confirmar que somos cristãos, que acreditamos em Deus, o Deus da vida. Para além das mulheres grávidas e abandonadas, também acolhemos a outras raparigas, crianças e vítimas de violência doméstica. Isso são, sem dúvida, os problemas mais delicados que acolhemos nesta comunidade, porque se trata de uma família inteira e isso é muito triste ver as crianças despedaçadas pelos traumas que viveram nas suas famílias. Para uma criança ver que os seus pais não gostam um do outro e que vêem coisas horríveis, isso para eles é o fim do mundo. A mãe e o pai, para uma criança, é tudo. E se uma criança não vê o amor entre os seus pais, ou se vê que há desprezo entre um e outro, essa criança já vem ferida no seu interior. Muitas vezes estas crianças, quando vêm ter connosco, a nós dói-nos o coração quando vemos uma mulher que vem cheia de chagas, de hematomas, de indícios de traumatismos, sinais visíveis de violência doméstica. Mas essas feridas que a gente vê por fora são diferentes das outras que a gente vê que tem por dentro e que não passam cá para fora. Então é preciso ter muita compreensão e que essas mulheres saibam que ali vão estar seguras e que vamos ajudá-las. Então, nós temos que ver que a prioridade são as mulheres e as crianças para que se recuperem, para que possam voltar à vida e que olhem a direção que vão tomar. Mas como somos uma cristã, uma comunidade cristã, o nosso Deus é um Deus que une, não divide. Então, estamos a procurar todas as maneiras para salvar a família, salvar esse matrimónio, para que esse marido, esse pai que foi violento, ou desde os seus traumas, desde as suas feridas e dos seus pecados da família, era assim, é uma grande alegria para todos nós quando encontramos uma resposta positiva do pai e do marido. Sim, quero mudar.
quero mudar pela minha família e muitas vezes assistimos a essas mudanças. Aí sempre colaboramos com o Centro de Ajuda Social, mas o mais importante de todo o caminho é levar essa família diante de Deus. Um diretor espiritual é o ideal para que os dois se possam aproximar do ponto de vista espiritual. A nossa irmã Lídia, que guia a comunidade, para além de ter muito amor, tem também muito caráter e força para gerir tudo isto. É também psicóloga. Essa perspectiva. Passo a passo os problemas vão sucedendo e os problemas que se acumularam ao longo de muitos anos, é preciso tempo, paciência, vontade para que tudo isto se torne manejável. E para o Senhor nada é impossível. Nós também acolhemos as raparigas, as mulheres que se perderam numa vida errada, na toxicodependência, e que queira uma vida digna e que procuram ajuda nesse caso. Colaboramos com a comunidade Cenáculo, da mãe Elvira, porque como comunidade nós somos muito suaves para esse tipo de problema, porque cada problema exige diferentes perspectivas de abordagem. Por isso, as raparigas que vêm com esses problemas de adicção ficam connosco 2, 3 meses para depois, durante esse tempo, ter algumas palestras que se possam prepará-las para depois entrar na comunidade do Cenáculo. Temos outros tipos de problemas, mas tentamos sempre encontrar as soluções. Se não somos nós que encontramos que não encontramos essa ajuda, haverá sempre quem o faça, e nós seremos assim uma ponte em que o Senhor aproveita para dirigir e guiar a vida daquele que precisa. No fundo de tudo é o nome do Senhor, porque nós não podemos dar muito, nós temos um pouco de amor, um pouco de conhecimento, um pouco de vontade, mas se não for o Senhor a ser a base de tudo isto, o fundamento de tudo, é muito fácil que tudo isto se desmorone e nossos recursos esgotam-se imediatamente. É daí, da força do Senhor, que nos vem a possibilidade de continuar a dar dia a dia. No início começamos com oração. O Senhor está sempre presente. Começamos com um motivo prático, porque há muitas mulheres na casa que... Desculpa a Daemir. Não foi fácil, por exemplo, não foi nunca fácil ter muitas mulheres na mesma casa para ter paz. Por isso temos que rezar muito para que nos demos bem umas com as outras, porque cada um é diferente, cada uma vem com a sua forma de pensar, com os seus costumes, com os seus hábitos, e às vezes a vida na comunidade não é nada fácil. Às vezes existe colocar-te entre segundo ou terceiro lugar, e exige até que tu te sacrifiques pelos outros, para que possas apresentar um sorriso para alguém que acaba de entrar e que sofre. E aí a oração que nós pronunciamos com a boca, os rosários, o terço, a missa, a adoração, na vida comunitária, converte-se numa oração concreta. E assim as raparigas, vivendo umas com as outras, começam a ficar sãs e começam a ter, a colocar a oração em situações concretas da vida. Nós temos as nossas obrigações, os nossos deveres, a nossa vida é simples. O nosso modo de vida é simples. Têm os seus ofícios na casa, elas aprendem coisas que precisam de aprender, como mulheres. Tratamos de orientá-las e guiá-las para que se formem segundo um modelo cristão da mulher. Muitas vezes são
raparigas que nunca rezaram, ou que até podem ter ido à igreja só por tradição ou por costume, não sabem como chegar a Medjugorje. A fé é uma incógnita para elas. A primeira tarefa da comunidade é levar estas raparigas diante de Deus. Porque na nossa casa têm tudo, têm médico, têm do ponto de vista material e psicológico, têm tudo. Todos nós ocupamos delas totalmente, mas tudo isso que a gente oferece sem a ajuda espiritual, isso não vale nada. É, por isso é muito importante que a nossa formação na comunidade seja segundo o modelo de Maria. Nós podemos ter um modelo melhor que uma mulher cristã, se não o modelo de Maria, aqui em Medjugorje. Um modelo como Maria, todas nós deveríamos espelhar esse modelo, um modelo de oração. Uma mulher que falava, uma mulher que não fala muito, uma mulher que recebeu a cruz com amor. E tudo isso não é fácil. Quando eu penso a cruz que Nossa Senhora carregava por cada um de nós, eu não sei se eu poderia carregar uma única dessa cruz. Por isso precisamos de uma grande força, uma grande inspiração. Por isso eu convido-vos a todos os que quiserem convidar a nossa comunidade, visitar a nossa comunidade, especialmente por um motivo, para que nos alentemos e que nos reforcemos no caminho da fé, e que nós vemos que os nossos problemas não são só nossos, mas que há pessoas que têm outros problemas, e quando nós estamos a falar, quem é que iria falar da comunidade, quando estávamos a escolher quem é que iria apresentar o festival, e eu pensei, eu iria ser a última a falar da comunidade, quando estavam a escolher a pessoa, das pessoas que nos apresentaram. Hoje posso servir na comunidade da mãe Crispina, porque atrás da minha vida também está uma história muito difícil. Eu era uma ovelha perdida que se tinha afastado muito dos prados do Senhor, mas o Senhor queria chamar-me, queria formar-me, porque já tinha os seus planos desta visão para mim. 10 anos eu fui adicta às drogas pesadas. Se vocês me tivessem visto há cerca de 10 ou 11 anos, ter-se-iam afastado de mim e teriam dito que eu nunca poderia ser nada de bom, porque eu caí na droga como tantas outras pessoas que eu conheço. Muitas pessoas dizem que caem na droga por curiosidade, mas não é verdade, eu não acredito nisso. Cai-se na droga pela falta de amor, por causa do vazio, que tu procuras preencher de uma forma errada, com coisas equivocadas, com coisas erradas. Eu muitas vezes tratei de tirar-me a droga, mas eu nunca tinha conseguido isso. E quando eu olho para os motivos pelos quais eu caí na droga, eu sei identificar que foram os problemas da minha família. Não havia harmonia entre os meus pais. Minhas bases foram todas turbulentas. Depois chegou a guerra. Eu sentia esse espírito do negativismo, o medo da pobreza, vivíamos sem Deus. Eu cresci numa família de ateus. Até me batizaram às escondidas quando eu nasci, porque a minha mãe batizou-me nas escondidas porque o meu pai estava no Partido Comunista. Porque
no seu trabalho, se tivessem dado conta que eu tinha sido batizada, seguramente teria perdido o trabalho, meu pai. Isso fez com que eu estivesse no mau caminho, eu não conhecia Deus desde pequeno. Depois eu conheci uma irmã que, da comunidade do Cenáculo, que iniciou o meu caminho da cura, e Jesus aí renovou-me e fez milagres em mim, coisas que eu via nitidamente que não eram possíveis. E eu não preciso aqui em Medjugorje procurar nenhum milagre físico dessas provas exteriores, como o sol que gira, ou a minha vida só, de tal maneira como foi transformada, foi a maior confirmação, e é a maior confirmação de que Deus existe e que neste lugar nos dá graças especiais. Eu desejo-vos uma festa frutífera, que quando regresseis às vossas casas, que leveis este espírito de alegria, de comunhão, de que nós precisamos uns dos outros e que precisamos da oração, da ajuda. Há 10 anos atrás, eu era uma mulher, eu era uma ruína, e agora, à graça de Deus, eu posso dar as mãos a estas raparigas. Se não tivesse tido estas pessoas que me deram a mão a mim, eu hoje não estaria aqui. Por isso, precisamos todos uns dos outros para nos alentarmos na fé, para ajudarmos-nos no caminho de Cristo. Muito obrigada. Louvado seja Jesus e Maria.